Fala Fogão, tá começando mais um Radar Alvinegro, 25 de janeiro, e eu tô aqui logicamente pra gente poder trocar uma ideia a respeito das principais declarações de John Textor nessa entrevista coletiva concedida ao Fogão Net e outros canais da mídia independente. O Fala Fogão teve a oportunidade de ser convidado, de participar, o Ricardo nos representou e acabou perguntando sobre comunicação. Mas sendo sincero, nem era a nossa pergunta original ou então a nossa pergunta de backup ali, né? Uma carta na manga. Porque à medida que o John Textor foi respondendo outras questões e dando respostas muito amplas, nossas duas perguntas que estavam previstas ali, né, uma principal e a outra como reserva, digamos assim, acabaram sendo respondidas. Então, no fim das contas, fizemos essa pergunta sobre comunicação, que foi super pertinente, logicamente, né? Comunicação é um assunto que é muito debatido entre a torcida botafoguense. Mas outros assuntos também foram abordados. E o principal deles, talvez o principal deles, imagino, na cabeça do torcedor de modo geral, foi justamente a introdução do John Textor na hora de fazer a sua primeira explanação, falando a respeito dos problemas enfrentados pela SAF Botafogo por conta da lei da SAF não estar sendo respeitada por órgãos do governo, pelo judiciário, por instituições e também pessoas. Meu irmão, a situação é surreal. A CBF, por exemplo, Confederação Brasileira do Futebol, órgão máximo do nosso futebol, cagou para a lei da SAF. Não passou, por exemplo, a premiação da Copa do Brasil de 3 milhões e meio de reais para a SAF Botafogo. Isso porque a Associação Botafogo de Futebol e Regatas tem uma dívida com a CBF. Porém, pela lei da SAF, a CBF tinha que entrar na fila de credores, conforme qualquer instituição ou profissional que tenha tido um vínculo com a associação. Logicamente, isso chama a atenção. Afinal de contas, a lei foi instituída, a lei foi criada para proteger essas novas instituições, para a gente poder lidar com o peso do passado sem que isso prejudique o desenvolvimento da operação no presente, mirando o futuro. Mas, infelizmente, nem a CBF respeita uma lei que foi instituída para recuperar especialmente os principais times do futebol brasileiro. Hoje, como SAF, né, entre as grandes torcidas, a gente vai ter Botafogo, Vasco, Cruzeiro, Bahia, todos esses da Série A. Se tá acontecendo no Botafogo, você acredita que de repente não está acontecendo em Cruzeiro, Vasco e Bahia? Se ainda não tá acontecendo, pode acontecer. E essa lei, logicamente, tem que ser respeitada. E o Botafogo vai lutar contra isso. A Globo, por exemplo, não conseguiu repassar a grana de TV pro Botafogo porque dois antigos presidentes do Glorioso, o Textor não quis falar nome. Mas a gente, logicamente, pode fazer um exercício de imaginação, né? Fica fácil pra caramba. Deram como garantia esses direitos de transmissão pro pagamento de dívidas tributárias. Só que entra um detalhe, o Botafogo também tem acordo para o pagamento das dívidas tributárias e previdenciárias. E ainda assim, não é respeitado. Essa âncora do passado, que é pesada pra caramba, que a gente pensava inclusive que tinha ficado estruturada, o Botafogo ali tendo um caminho tranquilo para seguir, direcionando 20% das suas receitas correntes para as dívidas trabalhistas e cíveis, e também já com acordo estruturado para as dívidas tributárias e previdenciárias, todo mundo pensou o quê? Não, essa parte do passado está resolvida. O Botafogo agora tem a condição de, não tendo as penhoras, poder realmente fazer os investimentos necessários para a gente ter um avanço contundente nesse novo momento do Botafogo. Só que não, né? Infelizmente, John Textor e companhia estão tendo que lidar com todo esse peso do Brasil, digamos assim. É o custo Brasil, da insegurança jurídica. Tomara que a gente consiga resolver essa situação. Mas é importante destacar, essa fala do John Textor apontando todos esses elementos tem que ser levado em consideração pela torcida na hora da gente fazer as nossas cobranças. Temos que ser mais razoáveis, entendendo o momento, os desafios enfrentados e, logicamente, não confundindo isso com dizer amém para tudo. Mas é balancear as cobranças, as críticas, com o estágio de desenvolvimento do projeto Botafogo, que agora a gente sabe muita coisa sobre, inclusive, né, a respeito do momento real de fato, mas também pensando nos desafios que a gente tem pela frente. O Textor tornar público isso para toda a torcida, para todo o mercado do futebol brasileiro, foi extremamente importante e, logicamente, estratégico. A gente não pode deixar de considerar esse elemento aqui. Agora, o Textor também falou sobre outras questões, por exemplo. Falando a respeito da janela de transferências, sim, vamos esperar o encerramento da janela no dia 31 de janeiro. Isso porque, no dia 31 de janeiro, as janelas europeias, é a isso que eu tô me referindo,
vão fechar. E, logicamente, agentes, empresários que tentam vender seus atletas para o mercado europeu terão obrigatoriamente que olhar para outros mercados. E aí o futebol brasileiro, que tem sua janela aberta até o dia 4 de abril nesse primeiro semestre, se torna uma opção bem interessante. Porém, com menos gastos. E o Botafogo, todo mundo sabe, está buscando essas oportunidades de mercado. O que não significa dizer que são jogadores ruins. Apenas são jogadores que, de repente, não serão aproveitados pelas suas equipes no futebol europeu ou então em outros mercados. Jogadores que podem ser negociados, mas que não conseguiram, por exemplo, permanecer lá na Europa. É uma estratégia interessante, muito embora a gente já tenha dado a nossa opinião aqui no canal de que o ideal seria todo mundo ter chegado até a data da reapresentação para a gente poder ter justamente todo aquele tempo que o Luiz Castro tanto falou em 2022 para ele conhecer todos os reforços e também integrar esses novos jogadores aos conceitos de jogo. Isso, logicamente, poderia ajudar nesse desenvolvimento, nessa adaptação. Mas não foi essa a estratégia que o Botafogo adotou, então a gente espera que a partir de fevereiro a gente tenha mais movimentações em relação a essas contratações que o Castro deseja. Sempre importante destacar em relação a isso, também uma fala do John Textor, dizendo que a gente vai buscar dar profundidade ao elenco botafoguense. Ou seja, ele está se referindo à necessidade de você contratar jogadores, mesmo que reservas, para poder dar mais alternativas, opções ao Luiz Castro. E a gente já tinha falado isso aqui no canal. A gente tem que ter uma percepção de aumento da qualidade do elenco do Botafogo gradativamente. Nós já temos, por exemplo, o Marçal como titular da lateral esquerda. É razoável a gente imaginar que o Botafogo vai trazer um outro Marçal? Seria o ideal, não seria? Seria lindo e maravilhoso ter dois caras do nível do Marçal brigando pela lateral esquerda. Mas a gente sabe que nesse momento do Botafogo existem outras prioridades. Então, logicamente, a gente tem que reforçar a lateral, a gente tem que reforçar o centroavante reserva, a ponta direita, a lateral direita, mas considerando também essa fala aqui do Textor. E isso, ele próprio disse, não é sexy. O torcedor não gosta de ver o Botafogo contratando reservas, as opções que o Castro vai ter ao longo da temporada. Mas são contratações necessárias. E você sabe muito bem disso. Temos que ter alternativas, temos que ter bons jogadores sim, mas boas alternativas. Não necessariamente um cara que já vai chegar tirando o Tiquinho, por exemplo, de titular no nosso ataque. A gente sabe que não funciona desse jeito e o Textor deixou bem claro essa situação. Sobre metas esportivas, crescimento em termos de resultados, o Textor também comentou. Falou que em 2022 o objetivo era não voltar para a Série B, naturalmente todo mundo sabia disso, ele já tinha comentado sobre isso no passado e disse que um dos objetivos era conseguir pelo menos a Sul-Americana. Objetivo alcançado. Ele, inclusive, acredita que sim, a gente tem condições de buscar o título da Copa Sul-Americana. Ele também falou sobre isso, inclusive incluindo aí a Copa do Brasil, dizendo que por que não? A gente tem capacidade de vencer todas as equipes. Claro que no Campeonato Brasileiro a coisa muda um pouco, né? Porque são 38 jogos, você tem que ter um elenco mais profundo, com mais qualidade, com mais alternativas e até por isso vai buscar fazer essas contratações para dar essas opções ao Castro. Mas seguindo aqui com essa questão das metas esportivas, para 2023, Libertadores. Ele foi bem claro em relação a isso, alinhado inclusive ao discurso do próprio Mazuco, do próprio Luiz Castro. Para 2024, o John Textor já falou sobre top 3 e para 2025, top 1, ou seja, buscando o título. Isso casa muito com o que a gente já tinha falado e já vinha falando aqui no Fala Fogão em algumas oportunidades. Essa progressão gradativa que a gente vai ver ano a ano. Inclusive, a respeito das cobranças, isso também entra nesse momento. Você, à medida que vê o Botafogo avançando, progredindo, ano a ano se estruturando cada vez mais, naturalmente, você vai cobrar mais. E tem que ser assim mesmo. Internamente, as cobranças vão aumentar, as metas serão mais audaciosas e a cobrança que vem da arquibancada também vai aumentar. A respeito da arquibancada em si, da torcida, o John Textor também mandou um recado, deixando bem claro que a SAF Botafogo precisa ampliar as suas receitas e que a torcida tem que fazer parte disso. Ontem, na nossa resenha aqui, pós-entrevista do John Textor, eu e Ricardo estávamos resenhando com vocês, né, com a galera do chat, e eu falei justamente o quê? É uma torta de receitas, que tem várias fatias. A fatia da torcida botafoguense tem que estar presente.
aumentando sócio-torcedor, aumentando bilheteria, produtos oficiais, claro, o Botafogo também tem que fazer a sua parte, logicamente, né? E o departamento comercial tá buscando fazer um trabalho muito bacana. Como, por exemplo, esse acordo com a Perry Match, principal patrocinador do Botafogo na história, top 3 do futebol brasileiro em relação a patrocínio Master. Então o Botafogo tem que fazer a sua parte, tem que se tornar cada vez mais atrativo para o seu público-alvo, que somos nós, torcedores, mas nós, torcedores, também temos que fazer a nossa parte. Especialmente porque o acordo da SAF Botafogo com a associação é de colocar aqueles aportes, né? Foi 150 em 2022, que na verdade foi 200, né? O John Textor teve que colocar mais dinheiro e ele confirmou isso na resenha de ontem. Já tinha soltado o comunicado sobre isso o Botafogo, né? Mas ele voltou a falar sobre isso ontem. Tá colocando mais dinheiro do que tá previsto nesse acordo com a Associação Botafogo de Futebol e Regatas. Em 2023, a probabilidade também é colocar mais dinheiro do que está previsto. Isso porque, em virtude de todo esse cenário enfrentado pela SAF Botafogo, ele está precisando colocar mais dinheiro. Então está tendo essa queima de caixa. Também vai existir isso em 2024, mais 100 milhões são previstos. E em 2025, mais 50 milhões. Mas é lógico que nesse período, a operação SAF Botafogo tem que se tornar sustentável, o que hoje ainda não é. As nossas receitas ainda são abaixo daquilo que é necessário para que a gente possa tornar essa operação autossustentável. E o Textor tem consciência disso, disse que no plano de negócios do Botafogo está previsto que nos 3 primeiros anos ele vai ter prejuízo. Mas a expectativa, logicamente, é que passados esses 3 anos, que a gente possa ter uma operação que pelo menos pague as suas despesas. E, naturalmente, um trabalho muito forte de ampliação das receitas vai ser realizado, como já está sendo realizado. Em relação à estrutura, o John Textor disse que quanto a Newton Santos, quanto a Lonier, né, a gente ainda tem um longo caminho a percorrer. O Lonier recebeu algumas melhorias e hoje o Textor disse, inclusive, que a estrutura lá não deixa a desejar para que um bom trabalho seja feito. É claro, ainda não é o ideal, mas a gente vai avançando. Os 3 campos, por exemplo, que foram muito elogiados pelo Luiz Castro, exigiram investimentos da SAF Botafogo, obviamente. Fora também a customização de todos os prédios ali que são utilizados hoje pela SAF Botafogo. Ele também falou sobre o uso de containers, né, para poder justamente fazer um projeto bacana ali, realmente tendo uma estrutura melhor. E ó, container, não torço o nariz não, tá? Tem muito projeto bacana em container. A gente mostrou ontem na resenha aqui, tem muito projeto bacana mesmo. Sendo bem feito, fica uma estrutura super bacana. E é uma estrutura mais ágil de ser montada e mais barata também, especialmente porque o Lonier ainda não é do Botafogo, ainda não é da SAF o Botafogo, melhor dizendo. O Lonier tem toda uma questão envolvida com a associação, Irmãos Moreira Salles. A gente também tem que ver como é que vai ficar a questão do terreno que vai ser cedido pela prefeitura. O John Textor disse que até agora não tem nenhum documento falando sobre isso, apenas um aperto de mão com o Eduardo Paes. Tem que ver como é que vai ficar a questão do estádio Newton Santos. A gente vai poder realmente ter uma concessão de longuíssimo prazo, podendo fazer alterações no equipamento? A respeito da pista de atletismo, para poder fazer alguma mudança, esse acordo tem que sair. E o Textor, inclusive, disse: as melhorias, as mudanças, tudo aquilo que eles pensam em fazer no estádio Newton Santos vai custar na casa dos 250 a 400 milhões de reais. É muito dinheiro, que obviamente você não vai sair colocando num equipamento onde você não sabe se de fato vai poder fazer tudo aquilo que você quer. E a gente tem que pensar também por esse lado. Melhorias estão sendo feitas, por exemplo, o gramado sintético, que o John Textor, por sinal, não é muito fã, mas ele entende que é necessário para que você possa tornar o estádio Newton Santos num grande palco de shows da Zona Norte do Rio de Janeiro. Na verdade, da cidade do Rio de Janeiro. Não existe um palco dessa proporção na cidade do Rio de Janeiro, porque o Maracanã não recebe esse tipo de evento. E o estádio Newton Santos, então, pode ser o local destino para esses grandes shows. E isso vai ser muito bom para o Botafogo. Inclusive, ele falou que o Botafogo vai buscar também uma empresa, né, muito especializada nessa questão de buscar esses eventos internacionais. E, de repente, não só shows internacionais, mas também shows de grandes artistas brasileiros. Muito interessante, muito bacana e muito importante essa ampliação das receitas em várias frentes. Também vale destacar aqui que o Botafogo está buscando sim o CEO. Hoje o Taira Arruda acaba fazendo um pouco essa função, mas a função efetiva do Taira Arruda é ficar junto ao John Textor na Eagle Football. E o Botafogo está buscando um CEO que possa ser o braço direito do John Textor aqui no Brasil, mas naturalmente com essa possibilidade de relações internacionais.
Não sabemos o nome ainda, embora alguns nomes tenham sido ventilados. O do presidente do Fortaleza, por exemplo, né? Que tá fazendo um baita de um trabalho por lá. Mas a gente ainda não tem como sacramentar essa questão. Mas o John disse que nas próximas semanas podemos ter novidade em relação a isso. Caso não consiga fechar com o nome que é favorito nesse momento, aí a gente pode ver essa questão protelar um pouquinho mais, porque você teria que fazer uma outra seleção e focar em outros alvos, logicamente. Um outro ponto importante, que também vale comentar aqui, foi quando o Textor falou que ele, de fato, é a pessoa que toma decisões no Botafogo. Quando a gente fala, por exemplo, do André Mazzucco, não é ele o decisor final em relação aos nomes que serão contratados pelo Botafogo. Isso acaba passando pelo Textor. Cai muito naquela da centralização no Textor, mas também, por outro lado, a gente pode enaltecer a questão do envolvimento com ele querer fazer parte de todas as decisões do Botafogo, pelo menos enquanto não tiver esse CEO. Acredito que quando a gente tiver esse profissional, o profissional vai ter autonomia, muito embora ele vá ter que se reportar, claro, ao John Textor. E essa, inclusive, era a nossa principal pergunta. A pergunta que seria feita originalmente aqui pelo Fala Fogão envolveria justamente isso. Se a gente teria autonomia para os profissionais do futebol, se teria um orçamento pré-definido para que eles pudessem tomar essas decisões. Esse assunto foi amplamente debatido aqui no canal. No fim, a gente acabou perguntando sobre comunicação e o John Textor também revelou informações bem importantes. Resumidamente, ele disse, tem coisas que a gente não vai querer externar para a torcida, embora a gente possa continuar tendo direito de não concordar eventualmente com a falta de comunicação do Botafogo em relação a alguma questão. Mas foi uma pergunta importante, porque mostra como o Botafogo, nesse momento, pensa a sua comunicação com o torcedor. Nem tudo a gente vai ficar sabendo, nem tudo o Botafogo vai fazer o controle da narrativa, como a gente entende que é importante fazer. Mas pelo menos o texto deixou bem claro essa situação. Nós vamos comunicar aquilo que a gente entender que é extremamente necessário comunicar. Outras questões, a gente realmente vai acabar sabendo pela imprensa. É a melhor maneira? Eu acredito que não, mas é a maneira como o Botafogo escolheu fazer essa comunicação com o seu torcedor, pelo menos nesse momento. São questões interessantes, Fogão, para a gente poder entender em que pé a gente está no desenvolvimento dessa SAF Botafogo. E é muito bacana a gente ter esse tipo de esclarecimento. A entrevista foi extremamente profunda e ampla, respostas abrangentes, falando de tudo um pouco. E acredito, mesmo os mais críticos vão dar o braço a torcer. Realmente fez a diferença a gente fazer essa resenha com o John Textor, essa live com o John Textor, para que a gente pudesse ter acesso a toda essa situação, todos os desafios e ao momento, efetivamente ao momento que a gente vive dentro do Botafogo. Tem muita coisa para ser feita, muita coisa já foi feita e muita coisa está sendo feita. Que a gente possa torcer, que a gente possa confiar no trabalho que está sendo desenvolvido, sem deixar, logicamente, de cobrar quando necessário. Na hora do almoço eu vou estar de volta aqui para a gente seguir conversando sobre isso e também sobre outras novidades do noticiário botafoguense. Espero que você tenha gostado desse vídeo, compartilha, deixa o seu like e se inscreva aqui no canal. Um grande abraço e até a próxima. Vamos, vamos, vamos.